Lás cristãos, sentido, ombro, lanças. Eu sou nobre rei cristão, das terras mais generoso. Venço em todas as guerras, com meu braço esforçoso. Vim de cá ao meu ao nascer e a alegria, defender o nosso reino, aqui hoje neste dia. Meu Pai, meu Senhor, já venho com uma grande valentia defender o nosso reino aqui hoje neste dia. Meu rei, meu senhor, não temas, nem tenhas mais graça, meu. Vamos lá para a batalha, sou cedo que sou sereno. Vamos lá para a batalha. Valorosos vassalos, não tenhais medo à morte, que o meu braço é defensor nesta batalha tão forte. Meu rei, meu senhor, já vimos com uma grande valentia para fazer batizar Ferreiras de Alexandria. Meus valorosos vassalos, não temais o inimigo, que a força das nossas lanças tudo há de ser vencido.
trabalhar. Para temer o dor.
pois não são para temer os doze pares de França. É valoroso os vassalos, não temais o inimigo, que a força das nossas espadas todo há de ser vencido. Meu rei, meu senhor, já vimos bem fortes e verdadeiros, pois não é para temer a ladrão e companheiros, pois não é para temer a ladrão e companheiros. É valoroso vassalos, não tenhais que duvidar, preparai vossas espadas para logo batalhar. Ficamos bem, que quem foge sempre vence, todos nós ficamos bem. Não ficamos bem nem nada, considerai bem os termos, se nós agora fugirmos, que risada não teremos. Ei, vai Ferrabrás para o campo, vai firme e verdadeiro, pois não são para temer a rodão e companheiro. Soldados turcos, caçados, padres! Eu vejo algo para a batalha e eu também vou, porque tenho valentia e vai puxar para o campo. Parece que estás temendo com este meu desafio. Eu estou aqui neste campo. E eu aqui? Eu estou aqui a pequeno. Vinte vós, ó doze pares,
quatro mais valentes e melhores que os 12 pais que eu também sou mesmo. Venham ainda que seja o Valdão Oliveiros, que eu te juro pelos meus deuses que lhes não voltarei a cara ainda que seja o sol. E adverte-te que estou só no campo e muito longe do meu exército. E se isto assim não fazes, eu publicarei por todo o mundo a tua cobardia e dos teus cavaleiros. E já que tiveste o atrevimento, a ousadia e o valor de acometer toda a Mauritânia, tens força para dar luta ao seu cavaleiro turco no campo! Tens ganhado! E hoje não ganhas nada! Oh, Goldão! Grande Mertão! Oh, Oliveiros, e tu, gel de Manoel! Vai daqui, vai no ar, vai! E vós que vos chamais os 12 pares que tantas façanhas e proezas têm ouvido! Aparecer diante de um só cavaleiro! Tendo já porventura esquecido o pelejar, vamos meter medo da minha fraca espada! Vindo todos nós para juntos, pois que eu não os atreveis! É isso que agora não há dúvidas! Soldados cristãos, Sandeiro! Onde vamos? Fechar? Quem é aquele turco tão atrevidamente uma ameaça? Jorge, é toda abraço, amigo do Almirante de Valão, rei de Alexandria, senhor de muitos domínios e riquezas. É aquele que foi a Roma e matou o apostolado. É aquele que roubou as santas relíquias pelas quais tens padecido tantos trabalhos. É homem de grandes forças e muito destro em todas as armas. Pois bem, esperem em Deus, Richard, que a sua soberba há de ser humilhada e abatida. Rodão, sobrinho, eu vos mando os jamais para vos puxar com ferrabras, pois eu tenho esperança em Deus que eu vejo sair vitorioso. Senhor, eu não irei à batalha sem que os outros irão primeiro. Na última batalha que tivemos com os infiéis, nós, cavaleiros moços, ficámos cercados por 50 mil turcos. Travámos uma grande luta e matámos a maior parte deles. O nosso corpo cansado, alguns despedaçados, e dela vez que o Limeiro está em perigo de morrer. Mas chegando à tua presença, tuceando, o disseste publicamente que os cavaleiros velhos tenham lembrado melhor a batalha que os cavaleiros moços. Pois mandam os teus cavaleiros velhos e amarão-te com fardo abraço. A mim não tem esperança alguma, nem nenhum dos meus companheiros. Prendam-lhe daí a morte. Ora está. Não seja tão atrevido que chegue ao pé de mim, porque eu no momento lhe tirarei a vida deste mundo. Senhor, muito erraste no que fizeste, porque só a ti te cabe ser o imperador. Tu, mais que algum outro vosso companheiro, não só pelo parentesco, mas porque sempre te honrou mais que os outros. Mas vai, Senhor Gel. Tenho tanta ira que certamente o matara, se tu e os outros não estivessem no meio, mas já estou arrependido, peço-me de o ter ofendido. Pois já que meus 12 pais não me querem ajudar, eu saio ao campo da batalha, tirar as armas a quem me quer afrontar.
Marinho, Marinho. Real, senhor. Aparelha-me essas armas. Brevemente vamos para a batalha. Ó, senhor Oliveiros, eu vou de parecer. Não irmos à batalha porque nela vamos morrer. Faz brevemente um morinho de mão. Pois não podemos tomar a vida quando se quer ganhar grande honra. Grande certeza seria a minha se o turco fosse embora sem batalha. E não é justo deixarmos nosso querido imperador em tanto aperto e injúria. Ó, meu nobre esclarecido senhor, peço que queiras ouvir as minhas explicações. Como já sabes, senhor, há 9 anos que sirvo como posso, mas não segundo o teu merecimento. Em remuneração desse serviço, peço que me queiras conceder uma só coisa. Oliveiros, cavaleiro amigo e nobre conde, pede-me quiseres que nada te negarei. Senhor, eu te peço para sair à batalha com o Cabras, que tanto te tens chamado e blasonado, e só por isso é que seremos meus serviços bem satisfeitos. Oliveiros, cavaleiro amigo, está a oferecer, não te concedo, porque estás maltratado e ferido. Senhor, está honrado com o seu acordo e uma coisa que mandaste que tivesse. De onde é justo que Oliveiros alcance a mercê que mandaste pedir? Ai, Galão, Galão, tu tens muitas más entranhas, como tenho dito outras vezes. E pelo que me dizes, deixarei Oliveiros ir à batalha. Porém, se ele dela morrer, tu e toda a tua parentalha irão pagar com a vida. Oliveiros, cavaleiro amigo, roga a Deus pela sua infinita misericórdia, para que tenha graça de vir com a vitória e deixar voltar de saúde diante dos meus olhos. Vai Oliveiros para o campo e vai bem aparelhado. Vai dar batalha ao turco, pois que tanto tem chamado. Vai Oliveiros. Infinita misericórdia que me queiras favorecer nesta tão grande guerra e cruel batalha. Descansar, lanças. Dá-vos turco partido, bravo! Levanta-te, turco infiel. Toma as tuas armas, monta a cavalo e já. Porque tanto tens falado e blasonado. Quero ver se és tão grande nos teus feitos de valentia, como és na fama e corpulência. Quem és tu que tão simplesmente vais meter? Turco, levanta-te. Toma as tuas armas, monta a cavalo e pujar. Porque já não é ação de cavaleiro que está estendido aí nesse chão vendo diante de si o seu inimigo. E eu não te disse que vem buscar a morte. O certo é que brevemente experimentarás. Ainda és muito pequeno de corpo. Falas muito ousado e atrevido. Porém, se queres tomar o meu conselho e viver mais dilatada a vida, vai-te embora. Porque se porfias em pelejar comigo, é necessário que primeiro me digas quem és e o sangue de onde procede. Tu não podes saber o meu nome sem que primeiramente eu saiba o teu. E não parece nas tuas ações, tal qual mostravas nos teus ameaços contra o novo imperador Carlos Magno, o qual mandou aqui vir para que desse fim aos teus dias, ou deixasse os teus pobres ídolos, feitos por mãos de homens sem entendimento nem virtude, e quisesse crer na Santíssima Trindade. Pai, Filho e Espírito Santo, 3 pessoas distintas e um só Deus verdadeiro e todo-poderoso, o qual é o Criador do céu e da terra, e do seu Filho Jesus Cristo, para salvar e redimir o género humano, nasceu da Virgem Maria Nossa Senhora,
Quando isto, tu creres firmemente, poderás alcançar a glória eterna. Quem quer que tu sejas, falas com muita liberdade e presunção. E para que conheças a tua loucura, eu te quero dizer quem sou. Eu sou Fudabras, coroado rei da Alexandria. Sou filho do senhor almirante Balaão. Sou aquele que destruiu Roma, matou o apostolado e levou as santas relíquias pelas quais vós, os cristãos, tendes recebido grandes trabalhos. Eu possuo Jerusalém no sepulcro onde foi posto o vosso Deus. Fudabras de Alexandria, tenho grande contentamento em saber quem és, que assim agora tenho maior desejo da tua batalha, que tenho por certo ganhar-te a vida. E levanta-te, porque pelas armas se há de acabar este nosso pleito, e não por palavras. Cristão, logo que me digas que homens são Carlos Magno, Rodolfo e Oliveiros, pois que os tenho ouvido nomear-me três vezes lá para as partes da Turquia. Turco, sabes que Carlos Magno é muito poderoso senhor, homem de grande conselho, sagacidade e prudência. Assim, tanto no regulamento do seu reinado como nas faturas da guerra. E levanta-te, se não queres que te ofenda assim deitado e arrepender-te-ás quando já não tiveres comédia. Diz-me, cavaleiro, como não mandou Carlos Magno esta batalha, Roldão, Oliveiros ou algum dos 12 partes que em tantas façanhas e proezas tenham ouvido? E por que não mandou 3 ou 4 dos 12 pares, se não outro só? Roldão nunca fez conta de um só turco, por mais nomeado que ele fosse, e somente para desprezar não quis ir à batalha. Porém, se tu viesse acompanhado, ainda que fosse com todo o teu exército, ele só te veria receber, e então verias que Roldão era. E tu, em que ofendeste a Carlos Magno, pois que assim aqui te enviou, como quem manda um cordeiro para o carniceiro? Eu te juro que, pelo teu bom modo, tenho lástima da tua mocidade. E assim, vai outra vez a Carlos Magno e diz-lhe que me mande 6 dos 12 pares, que eu te juro pelo poder dos meus deuses que aqui os hei de esperar e dar batalha. Turco, tu não te canses, nem gastes o tempo com tanta prática. Porque senão te levantes para pelejar, eu te tirarei tanto falar como dar-te a morte. Diz-me o teu nome antes que me levante. Eu me chamo Guarim, pobre fidalgo, novamente armado, cavaleiro. É hoje a primeira vez que eu sirvo o meu senhor, Carlos Magno. Guarim, tu não me dizes a verdade. E não me podes negar que o teu corpo está ferido. Chega-te ao meu cavalo. Acharás no arsão da sela 2 vasos atados com bálsamo. Pela força das armas os ganhei em Jerusalém. Desse bálsamo foi o teu Deus ungido e embalsamado quando o desceram da cruz e o puseram no seu sepulcro. Bebe dele e logo sararás todas as tuas feridas e ficarás com as tuas forças dobradas. Eu não estou ferido e sentia uma grande história, porque este sangue é tudo procedido do meu cavalo que é muito torno a suporte. Isso, guarido, não é cordura nem valentia, mas eu creio que irás arrepender de entrar na batalha comigo. Tu não queres senão continuar na tua porfia, mas eu creio que quando me vis levantar, tu, só da minha vista, ficarás temeroso. Turco, tu és mais abundante de palavras que de obras. Não me importa a tua vida, nem me é necessário. E se não te levanto para pelejar, como um vilão me estendido no chão, eu te tirarei tanto falar como dar-te a morte. Por tua vida, gorila, peço-te que me digas que homens são Carlos Magno, Roldão e Oliveiros e qual a estatura dos seus corpos. Oliveiros é da minha grandeza, nem mais nem menos. Roldão, quanto ao corpo é um pouco menor, mas em comparação do valor da sua pessoa, não é igual em todo o mundo. Pela fé que devo à Apolinho e Cavalgante, meus muito amados e venerados deuses, muito me admiro do que dizes. Porque se eu tivesse diante de mim 10 cavaleiros como tu, não teria por grande façanha passá-los a todos ao fio da minha espada. Turco, muito falas. Porém, eu creio que só de mim tens medo e por isso dilatas a batalha. Arma-te e ao campo. Porque nem as tuas grandezas me espantam, nem os teus louvores te acreditam. Antes com isso, ficarás mais desprezado. Guarim,
Eu te rogo que te queiras apiar e me ajudes a armar. Não creias que tal faça, pois não hei de confiar em ti. Com toda a confiança te podes fiar em mim, pois jamais coubo no meu coração vileza ou traição alguma. Eu sempre te vou ajudar a armar, mas em tudo há de haver pouco que fiar. Porém, peço-te que sejas fidalgo no desejar. Eu te prometo que serei, sem dúvida alguma. Doutor, cuida deste dia em ser bom cavaleiro. Que eu tenho esperança naquele pelo género humano padeceu paixão e morte. Tenho de levar morto, ou viva, Carlos Magno. Porém, eu te rogo que deixes a batalha, que eu te ofereço toda a honra dela. De nenhum modo deixarei. Salve se quiseres ir prisioneira, Carlos Magno. Tu que és cristão, tens grande fé na ajuda do teu Deus, pelo qual te peço, pelo batismo que recebeste, pela reverência que deves à cruz onde o teu Deus foi cravado, assim como pela fidelidade que deves a Carlos Magno, teu Senhor, que me digas se és Roldão, Oliveiros ou algum dos 12 pares, que a tua grande ousadia e valor me faz crer que és algum ou o mais principal deles. Diz-me com verdade o teu nome e a linhagem de onde procedes. Não sei, turco, quem te ensinou a conjurar um cristão, mas mais fortemente não podias obrigar-me a dizer-te a verdade. Assim saibas que sou Oliveiros, filho de Duque Regnier, um dos 12 pares de França. Por certo que eu bem conheci nesse teu modo e bizarria, que eras outro e não o que me dizias. Pois já que és o senhor Oliveiros, sejas muito bem-vindo, porque se eu antes te conhecera, logo fizera o teu mandato. E porque vejo as tuas armas todas tintas de sangue que do teu corpo saem, hás de fazer uma ou duas coisas. Ou retirar-te e curar as tuas feridas, ou beber do bálsamo que comigo trago e dele já tenho oferecido. Se dele beberes, logo sararás e poderás pelejar para defender a tua vida. E eu não terei por cobardia matar-te, estando tu já ferido e outros cavaleiros. Senhor Fogabrás Alexandria, agradeço-te muito a mercê que me fazes, mas tenho por certo. Não tenho necessidade nenhuma nem de me curar nem de beber o teu bálsamo. E assim, deixemos a prática e vamos à batalha, porque esta não se escusa, salvo com a condição que deixes os teus deuses e te batizes e queiras crer na lei de Jesus Cristo. Porque se isto fizeres, alcançarás a vida eterna e terás por bom amigo o nobre imperador Carlos Magno. E eu te prometo nunca mais deixar a tua companhia. Oliveiros, não te canses, porque de nenhum modo é de fazer o que me dizes. Oliveiros, bebe do meu bálsamo, dobrarás saúde e toda a força que tens perdido. Fogabrás, não te quero vencer por virtude do teu bálsamo, senão pelas armas que o bom cavaleiro. Oi, esta! Já foste! Oh, meu Deus, que cruel golpe! Oh, Virgem Santíssima, a ti me encomendo. Roga, Senhor, a teu amado Filho Jesus Cristo, não deixa que morra este teu cavaleiro às mãos deste turco. Oliveiros, já sabes como corta a minha espada. E assim, toma o meu conselho. Vai para casa e cura as tuas feridas. Porque se porfias nesta batalha, não viverás mais uma hora, pois te vejo já desmaiado pelo muito sangue que tens perdido e derramado. E assim, manda-me Roldão ou qualquer um dos 12 pares, que eu te juro pelos meus deuses que aqui os hei de esperar a pé firme. E isto hás de fazer antes que mais experimentes as minhas forças. Ó turco, todavia tu me ameaças em querer dar-me a morte. Mas eu é que espero naquele justo Deus que te darei eu a ti. Sás cristãos, sentido, ou provanças, ajoelhai. Tirar a parede. Oh, meu Deus, princípio, meio e fim de todas as coisas que estão no firmamento. Com a tua própria mão, Senhor, formaste o nosso primeiro pai Adão e por companheiras desta Eva formada de sua costela. Os
ao fruto lhes proibiste, e enganados pelo demónio, o comeram e perderam para isso. Tu, Senhor, doente à perdição do género humano, baixaste ao mundo e tomaste a humana carne no ventre virginal da Santíssima Virgem Maria Nossa Senhora. Vieram os três reis, de longe, adorar e oferecer-te dádivas, ouro, incenso e mirra. E logo, o rei Herodes, imaginado uma tarde, fez morrer muitos meninos inocentes. Passados os anos, Senhor, pregaste neste mundo a tua santa doutrina e os judeus invejosos gravaram numa cruz. Estando nela, longuinhos abriu o teu santo peito como uma balsa e logo jorrou sangue e água, que era a figura do Santíssimo Sacramento. Caindo nos olhos do cego longuinhos, recuperou a vista que se tinha perdido e crendo em ti se salvou. O teu Santíssimo Corpo foi sepultado no monumento de pedra. Ao terceiro dia, tu ressuscitaste, baixaste ao limbo e tiraste as almas dos santos padres que lá estavam esperando pela tua santa vinda. No dia da ascensão, à vista dos teus discípulos, tu subiste ao céu. E assim, Senhor, como eu firmemente creio, sem contradição alguma de incredulidade, peço que queiras ser a minha ajuda contra este tudo, porque vencido se converte, creio em ti e entre no verdadeiro caminho da sua santa salvação. Levantar, colocar a barrete. Por tua vida, Limeiro, peço que me declares essa oração que ainda agora me disseste com tanta devoção. Prover a Deus, Rabras, que tu cresce no que eu disse como eu creio, que deixaste os teus falsos ídolos e conhecesse o teu verdadeiro Criador e Redentor, recebesse o santo batismo e guardasse os seus santos mandamentos. Nisso não me fales, porque os meus deuses são piedosos para quem os chama. E vejo que o teu Deus não te quer ajudar em tal grande necessidade. E por isso te rogo e dou-te conselho, que deixes o teu Deus e que te faças morrer. Turco, tu simplesmente me falas para deixar o Criador do céu e da terra, para adorar um falso ídolo feito de ouro ou de prata. Isso só fazem os cheques sem entendimento nem virtude, e aos quais o diabo traz enganado como traz a ti e aos teus. Deixamos-nos razões e vamos à batalha. Todavia tu porfias em querer morrer às minhas mãos, pois procura defender-te, pois já não terei de ti nenhuma piedade. Nem eu terei de ti. Antes que alçarei a tirar-te a morte, ou vais presa, Carlos Magno. Turco, faz de mim o que quiseste de uma vantagem que conheço. Ainda que estejas a cavalo e eu a pé, sempre tens de matar, ferir ou render. Não creias, Oliveiros, que eu levanto a minha espada para te ferir enquanto tu estiveres de pé, porque tu não tens culpa da falta do teu cavalo. E assim, conserta as rédeas, monta nele e prossigamos a batalha. E se quiseres deixar para outro dia, neste campo te esperarei sem dúvida. Nobre turco, não há de cessar a batalha sem a morte ou vencimento de um de nós. A tua nobreza e bizarria, Oliveiros, me faz perder o desejo desta batalha. E assim, te peço por mercê que a deixes e que leves toda a honra dela. De nenhum modo a deixarei. Salvo, se quiseres ir prisioneira, Carlos Magno. Oliveiros, por certo que estou admirado do teu grande valor e esforço do teu coração. Com o teu sangue tens regado todo o campo da batalha e vejo o teu elmo e arnês despedaçado e desguarnecido. A minha cortante espada, toda a tinta de sangue que todo o corpo sai. O teu cavalo, muito cansado com os golpes e pancadas que hoje tem recebido. E eu, já enfadado de ferir, e o teu forte coração, nunca enfadado nem perturbado, antes está mais feroz e atrevido que no princípio desta batalha. Por isso, muito quisera que gozasse a tua nobre mocidade e já te tenho pedido várias vezes que deixes a batalha. E de novo te rogaria se te visse com o propósito de tomar o meu conselho. Mas como vejo as tuas forças muito diminutas, os teus braços e membros muito cansados, e por outro lado, vejo o teu enganado coração
a arder no desejo de pelejar, desprezar os golpes da minha cortante espada, aborrecendo as minhas razões e práticas, atribuindo a cobardia o que é generosidade da minha pessoa ou a nobreza do meu leal sangue que me obrigas a dizer-te a verdade. E assim, já que tanto foges do que todos os viventes desejam que é viver, entrega a tua alma ao teu Deus, porque o teu cansado corpo já não terá esforço para livrar-se do furor do meu forte braço. Oh meu Deus, ouve esta alma, já que o corpo não te mereceu ser ouvido. Que vejam os teus clementíssimos olhos, Senhor, e este indigno servo que te chama na última hora. Eu não peço vencimento da batalha, só peço que esta pecadora alma, resgatada com o teu precioso sangue, vá lograr a eterna glória para as tuas fiéis criaturas destinadas. Ó Virgem bendita, Mãe de Misericórdia, roga pelo teu cavaleiro que este chama em tão grande necessidade e ânsia. Oliveiros, nobre cavaleiro, muito me pesa o teu mal. Chega-te depressa para mim. Bebe do meu bálsamo. Lograrás saúde e toda a força que tens perdido. Sobrar, nobre cavaleiro, não me hei de beber do teu bálsamo, senão com a minha espada não ganhar. Oliveiros, homem simples e sem juízo, como deitaste a perder o que nem com todos os tesouros do mundo se pode comprar. Aparelha, pois bem tendo que abrir o mistério antes que demite a parte. Já se foste outra vez, agora tens a parte. Oh, nobre Oliveiros, cavaleiro de grande honra, por certo, que tenho já alcançado algo do que desejava sobre ti e que tu não imaginavas. E assim, já te podes dar por vencido, porque estás sem a tua espada e já não te atreves a tomá-la. Pela tua grande nobreza e bizarria, quero fazer um partido contigo. E é que me prometas deixar a tua lei. Adores os meus deuses e lhes peças perdão pelos muitos danos que tens causado aos turcos. Desta maneira, poderás evitar a morte. E eu, casar-te-ei com a minha irmã Floribus, que é a mais formosa dama que há em toda a Turquia. E se isto fizeres, antes de um ano, entraremos por toda a França. E eu, far-te-ei coroar rei dela. E depois, entraremos por toda a Alemanha. Tudo o que ganharmos será teu. E das terras que possuo, ainda te darei uma grande parte delas. Turco, tudo de mal falas, pois ainda que me desses todos os tesouros e reinados no mundo, nunca coisa alguma faria do que me dizes. Antes, eu consentiria que me despedaçassem todo o meu corpo, membro por membro, pedaço por pedaço. Do que discrepar num só ponto além do meu Deus e meu Senhor Jesus Cristo. Juro-te pelo poder dos meus deuses que és o mais obstinado homem do mundo, pois que nenhum perigo ou trabalho tinham feito mudar o propósito nem afrouxar o coração. E assim, já te podes gabar que nunca nenhum homem deu tanto tempo diante de mim, nem nunca em alguma batalha eu fui tão combatido e cansado como nesta tenho sido. E por isto te rogo e dou-te conselho que tomes a tua espada, que eu deixarei o meu escudo para que fiquemos ambos iguais de armas. Nobre turco, quão grande é a tua cortesia e nobreza, mas por tudo quanto há no mundo, nunca tal farei. Porque o meu propósito é acabar a batalha, e esta não terá fim sem a morte de um de nós. Se eu tomasse a minha espada, e com ela alcançasse vitória, ou poder sobre ti, como te poderia negar a paz, ou trégua se me expedisses? E assim, faz tudo o que pudeste contra mim, que a minha vida ou morte, deixo-a nas mãos de meu Deus e Criador Omnipotente, por cuja graça espero resgatar a minha espada. Por certo, Oliveiros, que és demasiadamente teimoso, mas depressa verás a tua destruição e que o teu Deus não te poderá livrar das minhas mãos. Um abraço. Guarda-te agora que estou provendo a espada. Oh, minha admirável espada,
Tanto tempo há que possuo estimo que me pesa muito de te perder. Oliveiros, toma a tua espada, dá-me a minha e prossigamos a batalha. Por certo, Calaveiro, que não deixarei esta tua espada sem primeiramente veja ser tão boa como dizes. E por isso, aparelha-te bem depressa para a batalha, porque tens de ver toda a bondade dela. Oh, Todo-Poderoso Deus, que grande alegria para o rei da cristandade se este infiel se fizesse cristão. Pois ele, Roldão e eu, faríamos tremer toda a Turquia. Ó Virgem bendita, Mãe de Misericórdia, é da teu bendito filho que inspira no coração deste turco para que venha a conhecer o seu verdadeiro Criador e Redentor e entre no verdadeiro caminho da sua santa salvação. Oliveiros, deixa já essas razões e vê se queres dar fim a esta dilatada batalha. Sabrás, guarda-te e vem depressa para mim. E de muito grande valor. Poroso, poroso é do teu Deus, o qual eu confesso, o qual eu confesso ser verdadeiro e omnipotente. Peço-te que não me deixes morrer sem que antes receba o santo batismo. E depois, faz de mim o que quiseres. Pois é muito leal a batalha que mereceste. Se pela tua falta ou negligência eu morrer pagão, ser-te-á pedido a estreita conta diante de Deus. E já que tanto mostravas o desejo mesmo cristão, cuida muito da minha vida e cura-me estas feridas. Pois bem mesmo que me estão esgotando de sangue. Senão, morrerei diante dos teus olhos e será a minha alma perdida. Oliveira, convém muito para que a minha alma se salve que montes no meu cavalo e ajudes a subir às ancas onde leves atravessado sobre o seu pescoço para o solo cristão, para que receba o santo batismo. E isto, Oliveira, é necessário que seja já comunidade. Porque se te detiveste por algum tempo, eu temo que não tenhas poder para te valer a ti mesmo e para me levares para o tal que desejo ir. Deixei esta manhã 10 mil turcos emboscados atrás daquele monte que vendo no meu cílio viram todos contra ti para eu ser resgatado. E eu já não posso viver senão na fé de Jesus Cristo. Senhor Fogabrás, perdoa-me, mas me envias que é preciso que apeies do cavalo, porque não se escusa a minha batalha contra os turcos que ali vem à rédea solta contra mim, imaginando que leve de vontade e por força. Oliveiros, tens agora quatro espadas que valem quatro cidades. Fogabrás, dizes bem e falas como grande cavaleiro. E eu te prometo não te deixar enquanto puder manear esta minha espada. Soldados turcos, contigo, braços, espada! Em frente, marcha! Vamos!
pela esquerda, rodar! Em frente! Cidade a pé, em que está o teu leal cavaleiro Oliveira? Ajuda, está um triste, que eu vou morrer, cara! Oh, nobre Rolão! Desperta-se, acaso dormes, que cheguem aos teus ouvidos a notícia dos meus infortúnios. Se tem já chegado a ti a notícia, porque me tardas tanto como ficou. Adverte que me levem onde, sem o temor do teu auxílio, me podem dar uma vitoriosa morte. Eu é que te vou dar o auxílio e já segui já te dou o auxílio. Espera aí que eu já te vou. Oh, Pardo de França, porque vos esqueceis do vosso leal companheiro, que nas perigosas e tiranas batalhas muitas vezes tiveste socorro do Oliveira. Está bem, está bem. Ah, onde é que tu estás a faltar tu? Espera aí. Chora mais um bocadinho. Oh, Cristal, porque não esqueces do nosso leal companheiro. Apressai, apressai os vossos pés e vim-se correr. Se já não é quem gratidão vos detém. Oh, muito amado e estimado pai, quanto melhor for não me ter gerado, pois em galardão do ser e da criação que me deste, terei como pesar e sentimento, meu miserável e funesto fim, uma mais apressada morte. Oh, lastimosa velhice, eu bem creio que não terás mais vida, enquanto chega aos teus ouvidos a notícia da minha desastrosa morte. E só, meu pai, te fica uma consolação, é que com a minha desastrada morte te livrarei de muitos sobressaltos que poderia dar com a minha vida. Agora estás aqui presinho que ninguém te vai safar. Espera aqui. Oh, muito amado e estimado pai dos meus olhos, alívio da minha vida, objeto único do meu coração. Cada vez que me vias armado, te tremiam as carnes como o temor da minha morte. Mas principalmente, quando saí à batalha com o nobre Ferrabras, pelo muito amor que me tem, mais grande consolação teria se eu acabasse a vida nas mãos de tão nobilíssimo cavaleiro, porque nas mãos tão vil canalha, atado de pés e mãos, e tapados os meus olhos me levem ao degolador. Oh, meu injusto e misericordioso Deus, serve de consolar meu pai que lhes perde o só filho que tinha, e de guardar o teu servo e convertido Ferrabras. E a mim dá impaciência nesta tão afrontosa morte, para que a minha alma se salve e vá lograr a eterna glória que para as tuas fiéis criaturas tens destinado.
lança do vosso leal cavaleiro de Ribeiros que ficou prisioneiro. Vieram os turcos à rédea solta e depois de muita batalha e profia levaram o prisioneiro para a Turquia. Ai, Gorim, Gorim, fracas notícias me trazes. Vai para o campo da batalha e encosta-te a arma mais forte que vai encontrares, para que não venha mais algum turco roucão dar mais tragos à nossa nação. Ó Jesus Cristo, consolador dos aflitos, não deixeis que se acabe este convertido turco. Ordinário, mas... Embaixadores das minhas embaixadas, bem-vos podeis preparar que embaixada em sumário. Ido ao campo da batalha, se encontrares alguns mortos, enterrai-os bem fundo. Se encontrares algum ferido, recolhei-o ao hospital. E se encontrares algum turco que ser a batizar, conduzi-o ao santo batismo. Ordinário, mas... Quem sois vós? Nós somos dois turcos, nós somos dois embaixadores que vimos ao campo da batalha. Se encontrarmos algum morto, enterrá-lo bem fogo. Se encontrarmos algum ferido, levá-lo ao hospital. Se encontrarmos algum turco que se queira batizar, recolhê-lo ao santo batismo. Eu sou turco e ferido e vos acompanharei. O vosso batismo com gala receberei. Quem és tu e como te chamas? Eu sou Ferrabrás, coroado rei da Alexandria e filho do senhor almirante Balão. Vencido na batalha pelo vosso cavaleiro Ribeiro, de quem sou prisioneiro. Ferrabrás de Alexandria, tanto me tem custado a tua vinda. Por tua culpa, perdi vários cavaleiros e qualquer um deles melhor do que tu. Senhor, enquanto cristãos, reconheço que são melhores que eu. Porém, quanto ao resto, não conheço primazia senão ao nobre Oliveira de quem sou prisioneiro. Mas agora quero ir para a terra dos cristãos. Quero ser batizado e crismado e quero ser cristão como vós. Pois então vais para Promionda. O Duque Regnier e o meu sobrinho Rodrão são os seus padrinhos. E eu vou à campanha dar a batalha aos turcos que vêm à rédea solta. Senhor, as vossas armas estão muito desguarnecidas. Primeiro fazei mobilização de gente e então depois fazei o que pensais. Embaixadores das minhas embaixadas, vamos poder preparar que embaixada é a trabalha. Eu vos rogo com vontade para subir vosso avião, magistrado. Preparai-vos e vindo à minha presença. Ido ao rei da Turquia e dizei-lhe que me mande o cavaleiro Viveiros que batei prisioneiro. E em troca, eu lhe mandarei o seu filho Ferrabrás, que já está batizado e crismado e já não é turco como ele. E quando isto não queira fazer nem mandar, com 100 mil homens de guerra o palácio lhe vou tirar. E com muita mais ousadia e ousadia, lhe declaro guerra por 100 anos e um dia. E à força deste meu braço forte, lhe darei uma dita e poderosa morte. Ordinário, marcha! Quem sois vós? Quem sou de vivente que traga que não será dele? Nós somos dois embaixadores que vimos da parte da cristandade trazer uma embaixada à vossa real majestade. Os dois embaixadores. Vós sois, mas é dois ladrões e espiões que andam roubando e espiando por esse mundo além. Porém, se dizem que os dois embaixadores de Carlos Magno, pois é ele que vossa embaixada será dada. Oi, senhor. O líder dos embaixadores vem da parte da cristandade. Vem trazer uma embaixada à vossa real majestade. São embaixadores, dê licença para vir falar. Embaixada não, só se pode entrar. Sendo embaixadores, têm licença para falar. Baixando as lanças, podem entrar. Quem
quem dizer outro evento, da capa, Maranata. Nós somos dois embaixadores e vimos da pasta que está lá. Mas é uma embaixada à vossa real do descanso. Olá, e por aí, dizei o que é. Se não falar em verdade, eu preciso de ponto com as penas que recei. E o rei se lhe manda, o mando cavaleiro no Oliveira que cá tem prisioneiro, porque em troca lhe mandará o seu filho Farabás, que já está batizado e crismado, e não é turno que me aborre. Quando isto não queres fazer-lhe mandar, pois eu com 100 mil homens de guerra ao palácio vai tirar. Mas com muita mais ousadia, ousadia, declara de guerra que senhor de um rio. A vossa embaixada é mais longa que avisada, pois eu vos juro e contra juro com resposta não lutarei. E a força não é forte, não é bonito que não é adoro. Calma aí, ó bruto. A resposta que eu vou dar é para o caça de mandar. Vamos, por favor. Vamos embora, tu está a fazer raio. Ai, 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 anda lá que tu és grandalhão, mas também vais. Anda lá, grandalhão. Ajuda aqui, meu! Anda cá! Anda cá! Ah. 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 Lá para dentro! Este já está! Já estás aí dentro! Sabeis o que vos digo? Embaixadores, as minhas embaixadas, bem-vos podeis preparar que embaixada é de sua maneira. E o melhor da vontade por ser vossa real, para preparar que se vinda à minha presença. Ida ao rei da Turquia e dizei-lhe que me manda o cavaleiro Oliveiros e mais dois companheiros que batem prisioneiros, que em troca eu lhe mandarei o seu filho Ferrabrás. Já está batizado e crismado e já não é turco como ele. E quando isto não queira fazer nem mandar, com 100 mil homens de guerra para vós lhe vou tirar. E com muita mais ousadia e ousadia, lhe declaro guerra por 100 anos e um dia. E à força deste meu braço forte, lhe darei uma dita por vossa morte. Ordinário, marcha! Já vai levar sul. Queremos o atrevimento e entrar cá para o nosso ganhar dele. Nós somos dois embaixadores e um levado rei da cristandade. Vimos trazer uma embaixada à vossa real. Pois, dizeis, seus dois embaixadores, vós sois mas é dois ladrões e espiões que andam roubando e espiando por esse mundo além. Porém, se dizem que são dois embaixadores de Castro Magno, fazei algo que vossa embaixada será dada. Oi, senhor. O líder dos embaixadores vem da parte da cristandade. Vem trazer uma embaixada à vossa real majestade. Do sol, o embaixador, tem licença para cá vir falar. Basta onde não, pode entrar. Senhor embaixador, tem licença para falar. Baixadas as laças, pode entrar. Diga-me. Quem foi vós? E quem vos deu o atendimento de entrar cá para o Granada? Nós somos dois embaixadores que vimos lá do reino da cristandade. Vimos fazer uma embaixada com o vosso real, mestre. Olá, falai, dizei o que quereis, mas se não falais verdade, eu preciso culto com as penas que vocês. Meu rei, senhor, manda que solteis o seu cavaleiro Oliveiros e mais dois cavaleiros que atendem os prisioneiros. Quem troca deles mandará o seu filho, Abraço, que já está batizado, crismado e já não é turco como vós. Mas quando isto não queira fazer nem mandar, com 100 mil homens real, passo para mandar vir a tirar. E com muita mais ousadia, e ousadia, buscar a guerra por 100 anos num dia. A vossa embaixada é mais longa que pesada. Pois eu juro e contra juro, com resposta não votarei. A força do braço forte dará uma dica para a morte. A resposta que eu vou dar é para o caso mandar. Vamos, amor! Tu és bravo, mas também vais! Ouve o barulho aí! Shhh! Quero conversa! Clama, clama, Dom Polidão! Eu me roubo de boa vontade para servir vossa real majestade! Preparai-vos e vir à minha presença! E da renda que está andando, dizia ao seu imperador,
mando meu filho para o braço que já tem prisioneiro. Eu em troca lhe mandarei seu cavaleiro Oliveiros e mais quatro companheiros que já têm prisioneiro. E quando isto não queira fazer nem mandar, que a fogo e a ferro frio ao palácio lhe vou atirar. E com muita mais ousadia, lhe declarar sem antes de dia. E à força deste meu braço forte, lhe darei medita e feliz amor. Ordinário, mostre! Quem sois vós e quem vos deu o atrevimento de entrar cá para o nosso reinado adentro? Nós somos dois embaixadores que vimos da parte da Turquia. Vimos trazer uma embaixada à vossa real senhoria. Façam algo que a vossa embaixada será dada. Real senhor, chegaram ali dois embaixadores que vêm da parte da Turquia. Vêm trazer uma embaixada à vossa real senhoria. Pois sendo embaixadores, tenham licença para falar. Baixando as patas, poderão entrar. Sendo embaixadores, tendes licença para falar. Baixando as fadas, podereis entrar. Quem sois vós? E quem vos deu atrevimento de entrar cá para o meu reinado dentro? Nós somos dois embaixadores que vimos da parte da Turquia. Vimos trazer uma embaixada à vossa real senhoria. Falai, falai, dizei o que creis. Mas se não falais a verdade, eu vos culpo com as penas que mereceis. Meu rei, meu senhor, manda que lhe entregue seu filho para o abraço. Quem troca, lhe mandará oliveiros e quatro cavaleiros com ele tal prisioneiros. Caso isto não queira fazer nem mandar, a fogo e a ferro frio ao palácio vai atirar. E com muita mais ousadia e ousadia, eu declaro a guerra sem antes um dia. Ouviu? Então, viu, canalha, não dou resposta. Ide com ouvidos todos. Apontar! Quem são os cavaleiros contigo estão? Isso é fácil, são quatro pasteleiros. Os cavaleiros comigo estão
São do meu nobre sangue. Chamam-se os 12 pares de França. Thank you.
só cavaleiro torto, então. Tens, te torto infiel. E não enganes esta pobre coração. Pois não esperes tu só vencer um rei fiel cristão. Meu coração é grande, meu peito com tal vigor. Espero hoje, neste dia, ser tomado de valor. Ó Nossa Senhora das Neves, me queres ajudar para este turco convencer ou a vitória ganhar? Eu também peço aos meus deuses. Já podes fechar à vontade. Já podes. São de grande piedade para que hoje, neste dia, eu sou rei da cristandade. A mim também me está a parecer que ouço um grande tremor de terra. Toquem as caixas a rebate e principiemos esta guerra. Eu também me está a parecer que eu sou um grande espalhafado, mas se falta fizer, sou eu a todos mal. Soldados curtos, de esquerda, vai! Em frente, vai! Soldados cristãos, com a esquerda a rodar, em frente, marcha! Vem, tirar! À esquerda, rodar! Em frente! Marcha! Mas,
passá-los. Já que as nossas massas não têm favor, vamos a ferro frio, que será o nosso brilho. Okay. A minha bandeira!
Deixa estar com a boa e eu vou experimentar esta agora. Ora, está, está alguém na comissão de festas? Esta comissão de festas este ano também
tem uma coisa, pá, é que cada ano é sempre mais bizarro. Dizem que sou pouco, dizem que não tenho dinheiro, olha, vós vêm comprar um carro. Eles compraram um carro. Chamem-se o Sr. Presidente da Comissão, depois aqui mais coisas. Olha, também melhor, tem aqui mais qualquer coisa. O lugar das neves, diz aqui o Sr. Presidente, é de muito enredo. Logo, esta carta é segredo. Isto, por se chegar aos ouvidos da autarquia, vamos ter que ler uma carta por cada freguesia. Não é? É complicado. Assinado o Presidente da Comissão de Festas, desculpe, o Presidente da Junta de Freguesia do Lapim. Obrigado, Sr. Presidente. Pronto, esta batalha vai acabar. Guarim, Guarim, não tenho mais que te rogar, nem tu mais que me dizer. Leva-me hoje para a cadeia, porque os cristãos têm que vencer. Thank you.
Thank you.